Para você que é sonhador, para você que tem projetos, para você que busca alcançar melhora, essa canção veio direto do céu para você. Assim como eu batalhei e tenho batalhado. Agora, aprenda uma coisa, meu querido irmão. As coisas só acontecem em nossas vidas quando nós corremos atrás, quando nós batemos na porta. Não adianta ter apenas sonhos e projetos e não correr atrás. Deus te ajuda te dando saúde, quebrando barreiras, arrebentando correntes. O Senhor pode fazer por você, mas você precisa correr atrás. Essa canção é pra você, ó. Quantos planos nesta vida? Quantos sonhos você já sonhou? Quantos dizem por aí, debochando a sorrir, ele é só um sonhador? Quantas vezes lhe desprezam, nem ao menos ouvem seu falar, até mesmo seus parentes agem sempre diferentes, poucos querem te escutar. Olha, sonhar não é pecado, não. É o futuro de quem tem visão. Se os sonhos são de Deus, saiba que o futuro seu já está em construção. Vai, existe uma chance pros teus sonhos, vai. Existe uma saída, acredite, vai. Com Deus na tua frente eu sei que tudo vai. Vai sonhando alto, vai voando alto. Você é a águia que não cai, que não cai. Vai, renove suas forças em Jesus e vai. Firmado nessa rocha você nunca cai. Esqueça o pesadelo, acredite e vai. Vai sonhando alto, vai voando alto. Você é a águia que não cai. Oh, vai, acredite e vai. Você é a águia que não cai. Não desista dos teus sonhos. Vá pra cima, com fé, coragem e trabalho.